Fala, galera! Hoje o vídeo tá aqui num formato diferente, num formato aqui de quase Reels ou TikTok, não sei. Eu vim aqui para comunicar para vocês, né, o lançamento do MCP, que é o meu queridinho, é o meu produto onde eu coloquei todo o meu foco, todo o meu trabalho que vocês já conhecem aqui do YouTube, está lá focado dentro do MCP, mais estruturado. O curso está pronto para atender os alunos iniciantes que desejam ingressar no mercado de criptoativos da maneira certa, porém não sabem por onde começar. Então, o método Crypto Premium, ele traz uma estrutura para o aluno que ele consegue resolver, né, as suas dificuldades ali na hora de comprar um ativo na corretora, fazer o gerenciamento desse portfólio da maneira correta. E também outros produtos, né, que a gente traz ali dentro do MCP para ajudar o processo de maturação desse iniciante ou então até os outros investidores de mercados tradicionais. A gente traz esse produto para premium para vocês para um acompanhamento mais detalhado, mais aprofundado. Um outro diferencial do MCP é que a gente traz dentro do curso para os nossos alunos aulas exclusivas com americanos que estão focados ali também nessa área de Web3 e blockchain, nessa transformação aí da nossa sociedade através da era digital. Então a gente traz esses experts para darem aulas para os nossos alunos dentro do nosso curso uma vez por mês. Então eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês irem lá para o site, assistirem o masterclass que a gente tem lá. E aí vocês me deem o feedback de vocês, qualquer dúvida que ficar sobre a nossa estrutura, por favor, dirijam-se ao meu Instagram, que eu vou deixar também aqui na descrição. E aí, eu vou deixar para vocês lá a caixinha de perguntas abertas para qualquer tipo de dúvida que surgir em relação ao nosso produto. E é isso, eu vejo você no próximo vídeo. Até mais!